bem? Olha, tem vídeo de vidas. Pegue, eu vou arrumar aqui, ó. Isso mesmo, pessoal. Hoje nós vamos brincar e mostrar pra vocês os nossos Fidget Toys. Gente, o meu preferido é esse polvo do humor. Olha que legal. E esse preferido é esse. Esse é bem antigo, né, pessoal? Eu acho que vocês lembram desse aqui, desse brinquedinho. Eu não sei o nome. Não, se você viu no passado. Gente, hoje a Alice tá linda, muito linda. Fica aí na frente pra todo mundo ver você. Olha que linda. Ela que arrumou o cabelo, colocou tiara. Olha que linda. Sapatinho de unicórnio. A Alice que escolheu o look dela. Colocou tiara sozinha, não é mesmo? Eu sei. É, você sabe. Tem esse aqui, ó. Então, pessoal, esses brinquedos que tá uma febre, a criançada tá assim, ó, viciada nesses brinquedos, eles são anti-estresse. Olha que legal, é muito bom, né? Eu andei pesquisando na internet, fala que também trabalha muito a concentração das crianças, isso é muito legal, né? E a Alice ficou apaixonada. E nós temos esses, mas gente, é infinito esses brinquedos Fidget Toys. Assim, não tem fim, mas é um mais legal que o outro. E é legal, assim, de apertar, né, Alice? Olha que legal, Se pessoal. tiver um azul, não vai apertar. É verdade. A Alice tem esse aqui, em formato de picolé. Deixa aqui. Mostra pra eles, Eu Alice. tenho esse. E como que esse faz? Faz assim. Isso, de apertar, gente, é uma delícia. E ó, ele também só faz um tem. Isso, ela tem o que também? Mostra pro pessoal. O do unicórnio. É mesmo. Gente, esse daqui, ele é o polvo do humor. E ele é muito fofinho, né? E aí também tem esse. Ele fica feliz E triste. agora deixa assim, ó. Deixa assim, mãe. Isso. É desse jeito, Alice, que brinca? Sim. E ele faz um barulhinho muito legal. Qual que você mais gosta, Alice? Quanto do picolé. Do picolé? Sim. E você gosta, mamãe? Eu gosto do unicórnio, eu acho ele muito fofinho. Aqui, ó. Mostra pro pessoal como que aperta. Assim, ó. Agora no outro. Aí vira. Pode passar o dedinho. Olha que legal, gente. Muito legal. E a criançada passa horas brincando, pessoal. Ouviram o barulhinho? Ai, que legal, não é mesmo, Alice? Também tem o outro aqui, ó. Vou fazer assim, ó. Ai, que legal. O barulhinho que faz é relaxante. E também tem outro aqui, ó. Que faz E o cachorrinho, mostra. assim, ó. E ele faz uma bolha, olha a hora que aperta e é muito legal, muito gostoso. Ó, dá pra fazer assim. Vou fazer. Oi, pessoal! Gente, então esses brinquedinhos satisfatórios é pra quem tem muita ansiedade, ele vai aliviar o estresse e também, como eu já disse, a criançada adora, tá uma febre, serve também pra fazer coleção. E hoje, Alice, que tal se a gente brincar com os nossos Fidget Toys de lojinha? Vamos! Vamos! Venham, venham na minha lojinha! Olha! Tudo bem? Sim. Também,
vai querer levar? Pulseira pra mim. Uma pulseira? Pode levar, é R$5. Tá bom. Vamos passar, deixa eu passar essa aqui. Obrigada. Obrigada, moça. Toma. Olha, depois você volta pra comprar Fidget Toys para os seus filhos. Tá Tá bom? Então tá. Olha o unicórnio. Olha, tá tudo preço bom, viu? É, tem unicórnio. É. Ah, unicórnio na pulseira, né? É linda essa pulseira. Você não quer aproveitar e levar alguma coisinha para os seus filhos? Ah, vou levar esse. Esse Fidget Toys de picolé? Ele é R$40. Tá bom. Então tá bom. Passa aqui o seu cartão. Aí eu. Aqui. Obrigada. Tchau. Tchau. Depois você volta na minha lojinha. Tá bom. Tá bom. Deixa eu olhar. Tchau. Tchau. Obrigada pela preferência. Ai, tchau. Tchau. Venham, venham, venham na minha lojinha. Tem Fidget Toys, unicórnio. Moça, só atrás um pouquinho. Eu só vi colando. Ai, mas seus filhos são muito lindos. Deixa eu ver. Como que essa chama? Maggie, E essa sua filha? Nicole, E esse seu filho? Panda. Ai, eu amei todos os seus filhos. Lindos. O que vocês querem levar hoje? Isso. Esse cachorrinho é uma delícia. Você aperta, ele é muito fofinho e não estoura. Olha, pessoal, que legal. Uma delícia apertar. Seus filhos vão amar. Ele é R$20. Tá bom. Eu vou levar. Tá. Meu cartão. Pode passar o cartão. Tá bom. Uhum. Vou pegar. É. Não. Obrigada. Tchau. Tchau, beijo. Tá, tchau. Tchau. Gente, minha lojinha tá bombando, tô vendendo muito. Ai, que legal. Gente, é novidade esse povo do humor. Quem quer esse povo? Venham, venham, venham na minha lojinha. Oi. Oi, tudo bem? O povo pra minha filha. Ai, olha, ela vai amar, a Marie vai amar. Ele fica feliz e fica triste. Mas eu vou deixar do lado do feliz, porque hoje nós estamos muito Fiz. felizes. Aqui, prontinho, ele é R$50. Tá bom, deixa aqui, ó. É, Aqui, pode... Ah, dinheiro, obrigada. tchau. Tchau, volte sempre. Amiga. Gente, a minha cliente é maravilhosa. Promoção Fidget Toys octógono. Muito legal de apertar. Oi, moça. Tudo bem? Deixa eu ver seus filhos. Meu nome é Unicórnio. Você quer octógono? Olha, ele está na promoção, apenas R$25. Tá bom. Olha que delícia que ele é de apertar, moça. Seus filhos vão adorar. Muito bom, não é mesmo? É, olha. Vai levar? Vou. Então, toma. Não, R$25. Obrigada. Tchau. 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 Eu vou Sim, levar. tô vendendo tudo. Tudo, tudo, tudo. Uhul. Curte. Pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Então curte. Se inscrevam. Compartilhem. Compartilha muito. Compartilha muito, dá muito like. Pessoal, obrigada por terem nos acompanhado em mais um vídeo. Nós adoramos estar aqui com vocês mais uma vez. E Beijo. beijo, pessoal! Uhul.